Esse Caixa de Música de Inverno, essa nossa temporada 2014, estamos dando uma volta na Serra Catarinense. A gente está precisamente na Chácara Richardora, mais conhecida pelo Armazém Dona Francisca. E eu tô aqui agachada para não assustar as ovelhinhas, porque elas têm bastante medo. São bichinhos bem medrosos, mas a gente quer falar um pouquinho delas nesse programa. Elas estão, como elas não conhecem a minha voz, não me conhecem, então elas ficam assustadas. Esse é o mais perto que a gente conseguiu que elas chegassem, para que você possa observá-las um pouquinho melhor. E você vai perceber como elas têm características peculiares muito, muito interessantes. Eu aqui, só de estar algum tempo observando, cada uma é muito diferente da outra. E aquela história de que o pastor conhece cada uma pelo nome, eu acho que é verdade mesmo. Próxima, aliás, a gente abre com a música de Melissa Barcelos, Teus Milagres. Entrego a minha vida, Senhor, aos teus pés. E venho pedir humildemente por meus irmãos. Saúde, planos, bens eu consagro a ti. Que eu ore como Cristo orou. Receba os teus dons pela fé e perceba que isto é um milagre. É um milagre, Senhor. Ajuda a crer e ver os teus milagres. É um milagre, é um milagre de amor. Eu quero receber teus milagres, Senhor. Teu Espírito sobre a nação, que com o coração quebrantado te busque em oração. Há muito que fazer e viver pela fé, que o sobrenatural aconteça. Vejamos tua glória e poder nesta geração. Eu sararei.
Love is always patient. Love is always kind. Love is always hoping for the better part of life. Love is always searching, trying to show the blind the way. The truth of life is waiting. Will the people ever say that love is all? Love is all we need. And love is never boasting and never full of pride. Love will always listen and will lead you to the light. Love will never break down, it will make it till the end. Cause love, he laid his life down, cause he called us all his friends. See it. Love is all, love is all, love is all, love is all we need. And that's why love me so much to me, cause he died but he lives, so in him I'm free. Now it makes so much sense, I see. Love is all, love is all, love is all we need. Love is all, love is all we need. Love is all, love is, love is all, love is all we need. Oh, love is all we need. Cause love is always faithful. Love is always true. Love is more than feelings, or to say that I love you. Love is more than something. See, love, he has a name. And Jesus, know you're listening. And I'm oh so glad you came and showed us. Love is all. Love is all. Love is all. Love is all. Love is all, love is all, love is all, love is all we need. Oh, it's detalhes que planejou, vem em busca.
diz: aqui estou. Terminada a criação, o Senhor muito se alegrou. E ao começar o sétimo dia, ele descansou. Assim, santificando esse dia especial, dia para celebrar, dia de alegria. Sábado do meu Senhor é o dia santo. Feito para mim, para o meu descanso. De que vale o louvor que não parte do coração? Mandamentos que o homem criou geram falsa adoração. Só os puros de coração são capazes de perceber a eterna beleza e a perfeição da lei de Deus. Eu pertenço a Jesus, não é só porque me criou, mas porque em meio aos meus pecados ele me salvou e deu-me pra celebrar um tempo santo, esse dia singular, dia para celebrar, dia de alegria. Sábado do meu Senhor é o dia santo, símbolo do meu amor, da lealdade do Senhor. Dia feito para mim, para o meu descanso. É um sinal entre Deus e seu povo, e como Deus não muda, o sábado pra sempre será um dia para celebrar, dia de alegria. Sábado do meu Senhor é o dia santo. Santo, símbolo do meu amor, da lealdade do Senhor. Dia feito para mim, dia de alegria. Feito para mim, com Arautos do Rei. Você tá vendo as ovelhinhas aí, a gente tá num lugar tão gostoso aqui na Serra de Santa Catarina, pertinho de Campo Alegre. A Mônica, dona das ovelhas, me contava que as ovelhinhas precisam de cuidados assim diários. Todo momento você tem que olhar para elas, porque elas podem adoecer da noite pro dia. E quem cuida de uma ovelha sabe que é necessário que você olhe pros olhos dela. São bichinhos muito dóceis,
muito, muito, muito dependentes, e se você correr atrás de uma ovelha, ela, se ela se sentir muito amedrontada, ela vai berrar, mas ela vai se entregar facilmente, ela não ataca você. É um bichinho muito dependente. Eu acho que você lembra de várias coisas aqui enquanto eu vou descrevendo a ovelha. A gente vai para um rápido intervalo. Se você está gostando do Caixa de Música, não deixe de twittar, @caixademusica, ou se não, deixa lá o seu recado no facebook.com/caixademusica, curta a nossa página, lá no nosso painel você pode deixar o seu recado também. Essa é a temporada de inverno, eu já volto. Jeremias 29:11, fala, né? Eu sei que pensamentos tenho a vosso respeito, pensamentos de paz e não de mal, para lhes dar o fim que desejais. E daí, desde o começo eu dizia, porque quando eu li a cura da mulher do fluxo de sangue, é como se aquelas palavras de Jesus saltassem para fora da Bíblia. Você se apropriou delas. Eu tomei posse. Amém. Vai, filha, a tua fé te curou. Amém. E eu comecei a testemunhar, sabe? Eu já tô curada. Amém. Porque Jesus me curou. Amém. E Deus... Que coisa linda. Essa palavra foi... Que coisa linda, Mônica. Que coisa linda. Que presente você ganhou. E está aqui também um presente. De volta com o Caixa de Música, eu tô com a Mônica, que recebeu a gente tão bem aqui na chácara. E... quanta coisa gostosa e boa que tem aqui. Tem muitos animais, tem peru, tem as ovelhas que ficaram berrando lá atrás. A gente saiu de lá, agora elas estão berrando. Mônica, quanto tempo você mora aqui? 10 anos. 10 anos. E é feliz aqui? Muito. E olha, a Mônica aqui, ela produz dois tipos de geleia muito interessantes. Uma é essa frutinha aqui, né, Mônica? Pode falar um pouquinho. É a Physalis. Physalis. É uma frutinha que gosta de altitude, sol e frio. Você já deve ter visto essa florzinha que eles usam muito ela para decoração, né? Nos doces finos para casamento. Isso aqui dela daí usa ficar uma palhinha com quase, a né? casquinha. E essa geleia é essa aqui, né? Isso. E eu vou experimentar também. Vou experimentar primeiro a fruta enquanto a Mônica abre a geleia. É bem gostosa. Uma mistura assim de pitanga com alguma coisa. Ela é bem original. Uhum. Não, você não consegue comparar, não. Né? A gente tenta assim pensar, mas tem uma mistura. E essa sementinha dela faz um crocante gostoso. Uhum. E aí essa geleinha. Essa é a geleia. Essa que ela fez hoje ainda tá quentinha. É a geleia da Physalis. Olha que geleia, gente. Uma fruta mesmo. Só que um pãozinho. Uma delícia. Ela equilibra o azedinho da fruta e o doce do açúcar. Exatamente. E aí ela me falou dessa ruibarba. Que eu só tinha ouvido falar, né? Contei a história pra Mônica. Quando a minha mãe precisou tirar a chupeta de mim, ela usou um remédio. Que você me disse que é pro estômago, né? Que se chama ruibarbo. A chupeta ficou amarga. Que ela me enganou. Disse que a barata tinha lambido a chupeta. E eu deixei da chupeta. Eu lembro desse dia. E ela falou que tem uma geleia. Eu fiquei pensando, mas como que será que é essa geleia? Deve ser amarga. Mas é muito interessante. Essa planta aqui. Essa aqui é a planta. A parte usada é o caule. O caule. A folha não é usada, a né? A folha não pode ser usada porque ela é tóxica. É usado só o caule. E ela tem origem, essa planta, ela é de onde? Original de onde? Ela é originária da China. Na época da Rota da Seda, ela foi levada para a Europa, muito explorada na Inglaterra. Da Inglaterra passou para os outros países e veio para o Brasil com os imigrantes alemães e suíços. E eles comem, sempre comeram ela mais adocicada, ou eles também... Você, no caso, existem, fez a geleia. Existem receitas do ruibarbo com carne, na preparação da carne, né? De existem outras... receitas salgadas. Entendi. E a gente vai experimentar agora. Nós eu quero experimentar o caule primeiro, caule. Né? O pessoal vê, ó, como que é.
E a Mônica, antes de me dar, ela, ó, eu vou comer pra você não ficar com medo de comer. Todo mundo aqui provou. É bem azedo. Azedo demais. Bem cru, azedo. Assim, né? Uhum. E ela Mas faz... Tá comendo limão, assim. Ela faz a mesma combinação da Physalis. Uhum. Junta o azedo com o doce do açúcar. E dá a característica do doce. Vamos lá. É bem consistente, né? É boa, viu? É bem azedinha também, só que tem uma adocicada. E muito aromática, né? Ela Cheirosa. Tem um aroma gostoso. Uma delícia. Eu vou comer mais uma Physalis, né? Aproveitar. Até a gente encontra no supermercado, mas ela é um pouco carinha, né? Bem cara. Como é que são as características dessa planta, Mônica? Atrás a gente tem uma, né? Tem. Que nasceu no vaso. Uhum. Ela não gosta de ser replantada. Uhum. O lugar onde ela nasce, ela gosta de ficar. Uhum. E quando nós queremos plantar ela num lugar, não cresce. E uma característica dela é que ela morre com a geada. Aham. Ao mesmo tempo que ela gosta do frio, se tiver frio demais, ela morre. Ela morre. As folhas não suportam o frio intenso. Olha, gente. E o ruibarbo, O ruibarbo já é o contrário. Ele gosta do frio. Ele gosta do frio. E suporta. Suporta. Essa folha aí também é grande, tem que suportar, No né? ano passado chegou a 6 graus negativos. Olha! E não, os ruibarbos queimou um pouquinho por cima, mas eles não morreram. Impressionante como... E na primavera, ele fica com o caule bem cor-de-rosa. Olha! É como se ele revigorasse. Uh-huh. Né, setembro, outubro ali, a geleia fica bem cor-de-rosa. Olha só, aqui ele tá começando a ficar mais rosado, mas ainda não tá totalmente. Só tá escuro, né, mas ele fica bem cor-de-rosa. Que legal. Vou comer mais uma Physalis, eu gostei demais. Quem gosta de coisa cítrica, né? É bem... Bem gostoso. Mônica, a gente vai continuar dando uma volta aqui, mas obrigada por abrir a casa pra gente. E por mostrar essas coisas tão interessantes pra gente. E essas geleias, a Mônica faz pra vender ali na loja Dona Francisca. Armazém Dona Francisca. Armazém Dona Francisca. Que fica ali na rodovia ali. Você tá passando, você enxerga, né? Tem as placas na rodovia. Uma delícia, gente. Vale a pena. Você agora assiste Desde Jacinto como o Sol. Pra saber ou escolher fazer, o tempo me pergunta o que vem agora. Não sei dizer. Quero meu coração te dar, os meus dias pra desenhar. Como o sol na minha vida és, e aquece e faz brilhar. Thank you.
imaginar, muito além do horizonte e além do meu pensar. O amor de Deus por mim ainda é maior. Não importa quanto eu filosofar, posso até querer um dia calmar. Quão profundo e imenso, quão notável e sem par, o amor de Deus por mim ainda é maior. Bem maior do que meus planos, bem maior do que nós já pensamos. O amor de Deus vai ser pra sempre maior. Mesmo que eu cante bem forte, em alta voz, mesmo que eu seja constante em teu louvor, não poderia abranger tudo que és para mim, pois tu és santo, amável, justo, és o Senhor. Olhos para o monte onde ergueu-se uma cruz, e aceito a salvação que vem de Jesus. Quando sinto que em mim não há poder, frente às duras provas posso perecer, eu me cubro com as vestes da justiça e do amor. Nesse amor que tudo pode, eu vou me esconder, vou me esconder. Pois bem maior do que meus planos, bem maior do que nós já pensamos, o amor de Deus vai ser pra sempre maior. Mesmo que eu cante bem forte, em alta voz, mesmo que eu seja constante em teu louvor, não poderia abranger tudo que és para mim, pois tu és santo, amável, justo. Mesmo que eu cante bem forte, em alta voz, mesmo que eu seja constante em teu louvor, não poderia abranger tudo que és para mim, pois tu és santo, amável, justo. Otra vez, porque soy.
que escoger. Porque no eres tú quien decide por mí. Todo sería más fácil si no me dieras la libertad. Nunca he sido capaz de vivir la vida si tú no estás aquí. Ooh, yeah, yeah, yeah. Oh, oh. Lo que me conforta es tu amor. Eso me alivia la carga, Señor. Y me anima a seguir. Me pierdo en la luz cuando estoy sin ti. Yo vivo con miedo de errar una vez más. Una vez más. Porque soy yo el que tiene que escoger. Porque no eres tú quien decide por mí. Todo sería más fácil si no me dieras la libertad. Nunca he sido capaz de vivir la vida si tú no Você viu Rodrigo Wegner? Essa é a nossa temporada, não deixe de deixar o seu recado arroba caixa de música. Hoje a gente está aqui pertinho de Campo Alegre. A gente já volta. A gente está chegando ao fim de mais um programa, a gente está nesse lugar lindo, essa é a nossa temporada de inverno 2014. Estamos hoje na serra aqui em Santa Catarina, a estrada da Dona Francisca, esse é o nome da estrada, eu chamo ela de Dona Chica. Mas a gente está nesse lugar lindo e agora você segue com uma música. Diga comigo então, eu tenho que orar. E abra o seu coração, se humilhe diante de Deus. Porque Ele vai falar com você, em nome de Jesus. Sou
somos gigantes em Ti. Tu nos fortalece, ó Deus, porque nós cremos no Teu poder. Aleluia.
No programa de hoje, de você e eu conhecemos um pouco mais as características da ovelha. E não tem como a gente não se lembrar dos ensinamentos de Jesus, o bom pastor. E você viu que a ovelhinha é um bichinho bobinho, precisa de cuidados diários, é extremamente dependente e o pastor, ele conhece cada uma de suas ovelhas. E claro, como não se lembrar também do Salmo 23, Salmo de Davi, que foi um pastor de ovelhas, escreveu: "O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma, guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Prepara uma mesa diante dos meus inimigos e unge a minha cabeça com óleo e meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor para todo sempre." Que Deus te abençoe. Pode ser de dia, pode ser de noite, sempre vou andando pela estrada que me leva ao céu. Pode fazer frio ou fazer calor, sempre vou andando pela estrada que me leva ao céu. Sigo para o alto, sigo sempre em frente, nesse mundo nada nem ninguém poderá me deter. Confiante eu sigo, Cristo é meu amigo, ele vai comigo pela estrada que me leva ao céu. Pode ser montanha, pode ser um vale, sempre vou andando pela estrada que me leva ao céu. Pode ser floresta, pode ser deserto, sempre vou andando pela estrada que me leva ao céu. Sigo para o alto, sigo sempre em frente, nesse mundo nada nem ninguém poderá me deter. Confiante eu sigo, Cristo é meu amigo, ele vai comigo pela estrada que me leva ao céu. Eu sigo para o alto, sigo sempre em frente, nesse mundo nada nem ninguém poderá me deter. Confiante eu sigo, Cristo é meu amigo, ele vai comigo pela estrada que me leva ao céu. Sigo para o alto, sigo sempre em frente, nesse mundo nada nem ninguém poderá me deter. Confiante eu sigo, Cristo é meu amigo, ele vai comigo pela estrada que me leva ao céu. Sempre vou andando, sempre vou andando, sempre vou andando. Pela estrada que me leva ao céu. Gravando. Calma, qual que vai ser a música? Refrigera minha alma. Ai, não vou conseguir. Refrigera minha alma, guia-me pelo vale. Ai, essa parte. Deitar-me faz em paz. Ai, desculpa. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente.
falando, refrigera minha alma. Você aí... não chegou ainda. Não? Não, estava. Deitar me faz em verdes passos. Guia-me. Eu falei, passos. Jesus, me ajuda. Não temerei mal algum, porque o Senhor está comigo. Habitarão, me seguirão. Para de rir. Tá ficando ansioso. Eu vou falar de novo.